Imagina um cenário. Um céu tranquilo sobre o vasto território amazônico é subitamente invadido por uma aeronave não identificada. Em questão de minutos, caças da Força Aérea Brasileira decolam em alta velocidade, prontos para interceptar o intruso. Sem plano de voo, sem contato com as autoridades, o avião ingressa no Brasil vindo do Peru. O que se segue é uma operação de alto risco, coordenada por radares de última geração e tripulações treinadas para responder em segundos. Este incidente nos leva a refletir sobre a vigilância aérea, as operações de fronteira e o combate ao tráfico no Brasil. Aproveite esse tempo, se inscreva no canal. Na terça-feira, 22 de outubro, o Brasil testemunhou uma demonstração da prontidão de sua força aérea quando uma aeronave modelo PA-28 Cherokee cruzou ilegalmente o espaço aéreo do país. Sob a supervisão do Comando de Operações Aeroespaciais, COMAE, uma resposta rápida foi acionada. Caças A-29 Super Tucano e uma aeronave de vigilância E-99 foram mobilizados, demonstrando a capacidade do sistema de defesa aéreo brasileiro em detectar e responder à ameaça em tempo real. O procedimento de interceptação seguiu o protocolo rigoroso das medidas de policiamento do espaço aéreo, MPEA, que inclui reconhecimento à distância, mudança de rota e, em último caso, tiros de aviso. Mesmo com essas advertências, o piloto ignorou as ordens e realizou um pouso forçado em uma área remota. Esse tipo de ação é essencial para coibir atividades ilícitas que ameaçam a segurança nacional brasileira, reforçando o papel da FAB na proteção de suas fronteiras. A interceptação faz parte da Operação Ostium, um braço do Programa de Proteção Integrada das Fronteiras PPIF, criado para enfrentar crimes transfronteiriços como o tráfico de drogas. Desde 2004, a FAB, em parceria com outros órgãos de segurança pública, atua na vigilância das fronteiras brasileiras, cobrindo áreas extensas e de difícil acesso, especialmente na Amazônia. A Operação Ostium utiliza alta tecnologia para monitoramento, como radares e sistemas de inteligência, além do apoio logístico das aeronaves E-99, que desempenham um papel crucial no reconhecimento e vigilância aérea. O Major Brigadeiro do Ar, João Campos Ferreira Filho, destacou a importância dessas tecnologias para prevenir que substâncias ilícitas cheguem ao seu destino final, colaborando diretamente para a segurança da população e o enfraquecimento do tráfico internacional. O monitoramento aéreo da Amazônia sempre foi um desafio devido à sua vasta expansão territorial e ao difícil acesso. A fronteira amazônica é um corredor estratégico para o tráfico de drogas, que aproveita a densa floresta para tentar escapar das fiscalizações. Desde a criação do SISDABRA, em 2002, o Brasil tem investido em uma estrutura de defesa sofisticada, integrando radar, aviões e satélites. A importância dessa vigilância remonta ao combate às rotas do narcotráfico, que se intensificou nas décadas de 80 e 90, com países vizinhos como Peru, Bolívia e Colômbia sendo grandes produtores de cocaína. O Brasil se tornou uma rota de escoamento da droga para mercados internacionais. Hoje, as ações coordenadas entre a FAB, Polícia Federal e outros órgãos de segurança visam não só interceptar o tráfico aéreo, mas também atuar de maneira preventiva e dissuasiva. O episódio da Lábrea mostra a eficiência da Força Aérea Brasileira e a importância de monitoramento constante de suas fronteiras. Em um cenário de crescente tráfico internacional, a prontidão das Forças de Segurança do Brasil se destaca como um dos principais obstáculos para aqueles que buscam utilizar suas rotas aéreas para fins ilícitos. Além disso, a Operação Ostium, ao lado do PPIF, é uma prova de que a cooperação entre diversas instituições é essencial para a proteção e segurança nacional. O combate ao tráfico de drogas é uma luta contínua e a interceptação desta aeronave é mais um exemplo de que o Brasil está vigilante e preparado para proteger os seus céus. No final das contas, este aqui é um triunfo da Força Aérea Brasileira. E já aproveita, se inscreva no canal, ative as notificações e nos vemos à próxima.